próxima música aqui eu quero dedicar pra dois caras que estão aqui, que eu tô ligado que eles curtem. Um é esse cara aqui, o outro é aquele cara ali que foi o baixista da, praticamente da primeira banda que eu toquei, né? Ele, convidei ele pra mim, ele veio, fiquei mal contente, acho que faz uns, sei lá, 10 anos que a gente não se viu. Esse som aí é pra todo mundo, mas especialmente aí pra vocês. Time, you know, I'm being ready to die.